emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Thank you.
Convidamos o Amarelo para receber o certificado de participação da conta professora Dijane, gestora da CRE de Moeiro, professor também, gestor da CRE de Matatu, e da prefeita da cidade de Itapete, Dona Graça.